fizemos uma seleção muito abrangente de trabalhos, a maioria nunca foram mostrados nas 4 galerias temporárias que nós temos para receber exposições que têm curta duração. Nos interessava formar novos públicos e convidar as pessoas que nunca tiveram a oportunidade de visitarem o TIM para fazê-lo pela primeira vez, ou então, no caso daquelas que já visitaram, para voltar e rever alguns dos artistas, como é o caso do Cildo Meirelles, da Lígia Papa, da Rivane, artistas que estão que têm obras permanentes em Inhotim, e fazer um pouco essa relação entre os trabalhos da exposição do objeto para o mundo. A gente fez um recorte que tem como ponto de partida um conjunto de obras históricas dos anos 60 em diante, fim dos anos 50 em diante. Então é uma ideia de olhar um pouco para esse momento de profunda reinvenção das categorias artísticas, do compromisso do público com a arte, e trazer ele para o agora também, com essa conexão com obras mais recentes. O artístico deixa de ser cerrado em si mesmo, chama o espectador, vai para, torna-se a ação, torna-se a experiência, torna-se a vida, não é? Arte e vida entrelaçam-se.